Produto natural que reduz o mau hálito e o tártaro do seu bichinho de um jeito simples e em poucas semanas. Experimente Plaque Off e mantenha seu amigão perto de você. Peça Plaque Off no pet shop mais próximo e sempre consulte o médico veterinário. Plaque Off, só podia ser da Inovet. Agora na Band News FM. Entre Nós, com Adriana Araújo e Fábio França. Olá, boa tarde para você. Pode chegar que você já tá entre nós. Tô de volta agora sim, ao vivo, em cores, frente a frente com Fábio França. Isso. E promessa é dívida. Pois é, você me disse ontem, você gravou um vídeo logo no início do programa, né? A gente colocou no ar dizendo que traria doce de leite. E eu disse, interagi com o vídeo, inclusive, né? Eu disse que era o doce que eu mais gostava na vida, disparadamente, e pedi para os ouvintes me lembrarem de te cobrar hoje, mas nem precisou, ó, tá aqui, ó. Potinho de doce de leite, certamente eu vou comer assim que acabar o programa, já um pouquinho. Obrigado, é bom, eu é mineirinho, adoro. É bom, viu? Gente, eu adoro. Eu fiquei na dúvida na hora de comprar, porque assim, eu falei, não é possível uma pessoa simpática, feito o Fábio, não gostar de doce de leite. Eu não amo tem jeito doce de leite. De não gostar de doce de leite. Mas vai que não gosta, né? Que bom, então acertei. Espero que você goste desse. E olha, certamente. Vamos começar a falar de notícias então, e tem tudo a ver com doce de leite, inclusive. Porque é um potinho, é só um presentinho, só um mimo lá das Minas Gerais. Mas se você olhar a inflação no Brasil, você vai ver que leite hoje é presente dos bons. A notícia de hoje é boa, gente. Tem deflação registrada, anunciada hoje pelo IBGE, ou seja, deflação, inflação negativa, queda de preços no mês de julho. 0,68% foi o índice da deflação aí, o resultado do índice de preços ao consumidor no mês de julho. É bom quando a gente está numa escalada tão forte há tanto tempo de uma inflação em alta, é claro que é positivo. Essa inflação precisa baixar muito mais, porque no acumulado de 12 meses a gente está acima dos dois dígitos, acima de 10% ainda, então precisa baixar bastante ainda. Ah, mas é uma notícia positiva. É positivo também quando você olha o INPC, que é um outro cálculo, o cálculo da inflação para famílias com renda de até 5 salários mínimos. Também teve deflação de 0,60%, 0,6%, portanto. Ou seja, a notícia é boa, ainda é pouquinho perto de tudo que a gente precisa baixar. Isso está explicado especialmente pelos preços dos combustíveis, queda de gasolina, etanol, em função da redução dos impostos. Mas tem o outro lado, que é alimento. A inflação do alimento, se você tira só o item alimentos, a inflação foi de 1,3% só no mês de julho. Então ainda está bem alta. E se você olha o grande vilão, é justamente leite. Só o aumento do leite em julho foi de 25,46%. Já tinha sido registrado um aumento do leite em junho de 10,72%. Ou seja, em dois meses, 35% de alta só do leite longa-vida. E aí todos os derivados. Queijo, manteiga, leite condensado. O doce de leite não é tão presentinho assim, viu, Fábio? É um presentaço. É um status agora. Eu tenho um pote de doce de leite. E esse vai ser o nosso assunto da entrevista especial, do nossa conversa daqui a pouquinho, né? Vamos entender muito mais sobre isso. Nos outros destaques, 4 horas 3 minutos, começam a ser pagos hoje novos valores para os beneficiários do Auxílio Brasil, Vale Gás e também o Auxílio Caminhoneiro. O calendário foi organizado pelo governo federal e ocorre após a votação da proposta que ficou conhecida como o PEC dos Benefícios. No Auxílio Brasil, o valor é de R$ 600, Vale Gás será de R$ 110, que equivale ao preço de um botijão de 13 quilos, mais ou menos, não é, na média. Para os caminhoneiros, a ajuda será de R$ 1.000. As medidas previstas pela PEC têm um custo estimado de R$ 40 bilhões até o fim do ano ao governo. Não há garantia de que os programas estejam garantidos aí, não há garantia de que eles permaneçam para o ano que vem, para 2023. E desse total de 40 bilhões que essas medidas, esses auxílios vão custar aos cofres federais, 12 bilhões, o cálculo de que 12 bilhões serão distribuídos nesses 50 dias, nessa reta final aí, até a eleição de 2 de outubro. E por isso, o ex-presidente Lula afirma que esses novos benefícios
tem caráter eleitoral e diz que a distribuição dos valores só tem o objetivo de manter Jair Bolsonaro no Palácio do Planalto. Hoje, o petista se reuniu em São Paulo com representantes da Federação das Indústrias do Estado. Segundo o ex-presidente, existe a preocupação na campanha do PT se a população não vai ficar sem este valor caso Bolsonaro seja derrotado na eleição. O presidente Jair Bolsonaro disse esperar que a população não fique endividada com a possibilidade de crédito consignado para os beneficiários do Auxílio Brasil. Nos últimos dias, alguns bancos privados já disseram que não vão conceder a medida. Em entrevista ao Flow Podcast, ontem à noite, Bolsonaro disse que o ideal é não pegar o empréstimo, mas entende que isso pode acontecer, já que muita gente pode querer pagar dívida em atraso. Olha, e tem mudança para quem usa o WhatsApp. Todos nós, né? Quem não usa Sim. hoje, depende disso para trabalhar, enfim, para as conversas familiares, pessoais. A partir de hoje, a empresa Meta, que controla o aplicativo, disse que os usuários poderão esconder que estão online. Aparece lá em cima o seu status, né, online, assim que você entra no WhatsApp, já aparece que você está ali ligado. Então agora, os usuários podem não disponibilizar essa informação. Além disso, as pessoas terão a possibilidade de sair de grupos sem que os outros integrantes saibam. Apenas o administrador saberá que isso vai acontecer. Só um comentário breve. Eu acho que a pior invenção do WhatsApp foi você ser incluído em grupo sem que antes tivesse uma autorização prévia. É deselegante, não é gentil. Você não é... Quando você sabe, você já tá lá no meio do grupo. E aí você, claro, fica às vezes constrangido Agora de sair. Agora dá pra sair de fininho. Agora é literalmente sair de fininho, sair a francesa, né? É isso. A Organização Mundial da Saúde sugere mudar o nome adotado para varíola dos macacos após crescer o número de mortes envolvendo o animal. Segundo a entidade, há um crescente casos de abusos e isso demonstra o desconhecimento e ignorância. Estão matando macaquinho por aí, né? Porta-voz da OMS lembrou que a doença está sendo transmitida de forma majoritária por humanos. Aqui no Brasil, apenas na semana passada, 7 macacos foram resgatados em áreas de mata, no Rio de Janeiro, com sinais de agressão e possível envenenamento. Gente, eu entendo a mudança do nome, a proposta e a defesa da mudança do nome, mas o que a gente precisa fazer mesmo é defender o fim da ignorância. Sim. Porque assim, o fato de se chamar, da gente falar, e que é a maneira que acaba que todo mundo identifica rapidamente a doença, varíola dos macacos, não significa que tem que sair castigando e maltratando macacos. Então assim, é a ignorância que tem que acabar, né? Podemos falar outra forma, monkeypox, mas enfim, não é isso que vai mudar. As pessoas têm que ter consciência de não saírem fazendo atos selvageria pura. Não tem o menor sentido isso. Vambora? Vamos seguir falando do seu bolso, falando de economia, de que a inflação deu uma tréguazinha aí, uma deflação em julho, mas tá caro botar comida na mesa. Quem tá com a gente hoje para falar do que esses números representam e também para a gente tentar falar do que vem pela frente é a Nathalie Victal. Ela é economista-chefe da Sul América Investimentos, mestre em economia pela PUC do Rio de Janeiro. Nathalie, boa tarde, bem-vinda, que bom ter você aqui no Entre Nós. Boa tarde, Adriana. Boa tarde, Fábio. Boa tarde. Muito obrigada pelo convite. Ótimo. Vamos seguir, Nathalie. Olha, bom, eu queria começar dizendo, a gente veio de uma escalada muito acelerada da inflação, pesado para todo mundo, especialmente para as famílias mais pobres. A gente sempre fala, eu, Fábio França, sempre que a gente fala de inflação, a gente fala que quando a gente vê o índice oficial, a gente não consegue demonstrar com aqueles números a dor de quem está ganhando pouco, às vezes desempregado, na informalidade, para botar comida na mesa, porque está caro demais. Então, o que essa deflação representa? E é essencialmente um reflexo de redução de combustível, dos impostos de gasolina, etanol e diesel. Exatamente, e da energia elétrica, né? A redução que Sim. nós vimos aí do ICMS explica toda essa redução que houve na inflação de julho, que é uma boa, enfim, é uma boa notícia, né? Acho que é melhor que diminua. Mas, de qualquer forma, quando a gente olha a inflação fora esses itens, a gente ainda vê um panorama preocupante, né? Então, temos uma boa notícia por um lado, resultado dessa redução de impostos, tal, mas sempre temos que tomar um pouco de cuidado quanto à redução de impostos na nossa situação fiscal. Por outro lado, temos essa inflação de alimentos, que é especialmente cruel com as famílias mais necessitadas. O Nathalie,
Vamos tentar refazer o contato novamente, Fábio? Explica pra gente. Vamos, tá picotando, tá picotando um pouquinho, né? Tá picotando um pouquinho o sinal da Nathalie. Tá. Daqui a pouquinho a gente refaz o contato com ela, porque é exatamente isso, né, Adriana? Você deixou aí claro na sua pergunta e ela também na resposta. Se a gente pegar o número absoluto, obviamente a gente tem de comemorar, né? E deve comemorar, porque é sinal de que as coisas estão melhorando. Mas é preciso olhar com lupa, como você sempre diz, para que a gente identifique os outros numerozinhos que estão atrás desse principal, né? Quer dizer, a queda no preço do combustível certamente foi o principal fator, e da conta de luz, como disse a Nathalie, para que houvesse essa deflação. É. Mas, por outro lado, a inflação de alimentos continua a subir. É, eu fiz um recorte aqui, inclusive, se a gente considerar só o item, esses itens, gasolina, etanol e energia, a gente teria uma deflação só por esses itens de 1,38%, ou seja, a deflação seria ainda maior, porque realmente foi isso que puxou para baixo o preço. Mas, como eu já tinha trazido aqui no comecinho do Entre Nós, o preço, a inflação da comida, do item alimentação, é uma inflação de 1,30% só no mês de julho. Então, essa balança ainda não está equilibrada, ainda não está bom para o consumidor, para o trabalhador brasileiro. Ainda precisa melhorar muito, frear muito o trem da inflação, porque ele ainda está acelerado nos trilhos, ele ainda está difícil de controlar. É, temos certamente. A Nathalie já ainda não. Estamos fazendo o contato novamente com a Nathalie. O que eu queria saber dela é se essa inflação ou essa deflação, está com a gente já, Nathalie, me ouvindo de novo, né? Eu queria saber, Nathalie, se essa deflação ela está maquiada além da conta e se isso pode ser perigoso em médio e longo prazos. Maquiado forte, né? Eu acho que a gente tem uma redução dos preços dos combustíveis, resultado da diminuição do ICMS, de energia elétrica também. É, e essa redução do ICMS coloca os estados numa situação um pouco frágil, né? Então, a gente pode ter uma situação na qual os estados decidam, num segundo momento, se vejam numa situação que precisem voltar um pouco essas alíquotas de impostos, mas não necessariamente nesses produtos, tá? Então tem todo um debate quanto a isso. Então sim, houve uma deflação em julho, né? Acho que isso é, de fato, eu colocaria maquiada. Só que o qualitativo da inflação é muito perigoso ainda, principalmente a parte de alimentos, como a gente comentou antes, e também tem toda a parte de serviços, etc., que também estão bem pressionadas. Agora, Nathalie, para frente, jogando desse mês de agosto para frente, há uma expectativa, inclusive, do mercado, das pessoas que analisam aí, você acompanha isso direto, que ainda tenhamos mais um mês de deflação, que tem assim, o residual, digamos, dessa redução dos combustíveis para ter um reflexo, uma consequência. Mas, por outro lado, todo mundo está se perguntando quando é que a inflação da comida, a inflação dos alimentos vai frear? Vai ter deflação de alimentos em algum momento? Ou não há, no prazo aí de próximos meses, o restante desse semestre, de ter redução em alimento? É, infelizmente, a inflação de alimentos, a gente continua vendo a sucessão de pressões diferentes, né? Cada mês temos um vilão, esse mês é o leite longa-vida e todo o grupo é de laticínios, que, enfim, é bem complexo, né? Então, a gente tem uma perspectiva de arrefecimento de alguns itens. Nesse mês, por exemplo, nós já vimos a deflação de legumes, alguns itens in natura, né, como a gente costuma chamar, mas, por outro lado, a gente está vendo uma série de outros itens de alimentação bem pressionados, né? Então, a perspectiva é de um ano com inflação no domicílio, né, que são os alimentos, bem elevado, infelizmente. Isso é entre safra do leite. As pessoas ficam perguntando, mas por que está tão caro, gente? Como que leite sobe 25% num mês só? Já tinha subido 10% no mês anterior. Por que está tão caro? É custo de produção? É entre safra? Tem reflexo do mercado internacional em função da guerra? O que está explicando essa pressão ainda justamente no preço da comida? Então, acho que cada item tem seu vilão, né? No caso do leite, a gente tem uma questão relacionada ao preço do milho, né? Que, enfim, estava pressionado. Também tem a entre safra, que, enfim, juntou uma tempestade perfeita que resultou nessa pressão do leite. A gente está monitorando bastante aqui, o mercado inteiro está monitorando o preço do atacado do leite, infelizmente, ainda está num patamar muito elevado, não cedeu ainda. Então, a perspectiva é que no próximo mês de agosto ainda continue com uma inflação elevada nesse grupo, tá? Para outros itens
a gente já começa a ver alguns sinais um pouco melhores. Né? Como eu coloquei a parte de legumes, batata, tomate, a gente já está vendo uma redução de preços nesses itens. Né? Aí tem uma perspectiva um pouco melhor para proteínas, porém, a gente quando vê o preço em nível de carnes ainda está muito elevado, e aí não é que a gente vai ver carnes operando, transacionada no supermercado com um preço muito mais baixo, como a gente lembrava de 2 anos atrás, né? Um preço menos pressionado do que está acontecendo hoje em dia, né? Então, infelizmente, ainda a perspectiva para alimentos é ruim. Para o ano que vem, a perspectiva já começa a ficar melhor, porque a gente tem uma projeção que a safra deve ser boa, né? Mas ainda a gente depende da concretização dessa safra, né? Então, infelizmente, a gente ainda está falando de um panorama bem preocupante para a alimentação. Ô, Nathalie, a gente ainda tem a inflação mesmo com a deflação de julho, né, na casa dos, ou com 2 dígitos, né, nos últimos 12 meses. Mas seguindo essa tendência agora, talvez não de deflação nos próximos meses, mas de uma desaceleração, de uma estabilização, a gente talvez chegue entre 7% e 8% da inflação anual? Sim, a gente está projetando que nós devemos ficar esse ano abaixo dos 7%. O grupo de combustíveis e energia elétrica, né, que também apresenta uma redução, explica grande parte dessa diminuição da projeção de inflação, que chegou a rodar no patamar de 9% para 2022, chegando agora inferior a 7%. A gente está projetando hoje aqui na Sul América 6,8%. Né? Então, sim, a gente tem essa perspectiva. O número de agosto ainda deve ser de uma nova queda, né? A gente está projetando que vai ser uma deflação de 0,30%, né? Uhum. Em setembro, outubro, novembro, quando essas reduções elas deixam de vigorar, a gente já começa a ter números positivos, mas quando o 12 meses vai apresentar uma queda, porque a inflação do ano passado foi muito alta, né, nesse período do ano. De qualquer forma, 7%, vocês estão projetando 6,8%, o Boletim Focus, que pega a média aí do mercado, está falando em 7,11%, ainda é uma inflação alta. E para a gente concluir, então, Nathalie, essa deflação desse mês, essa previsão de deflação também em agosto, mês de julho e também agora em agosto. Isso é o sinal de que deve ser encerrada a sequência de alta de juros? Porque o juro alto é o remédio amargo para tentar frear a inflação. Se a gente tiver, de fato, 2 meses consecutivos de deflação, é o sinal de que é hora de parar de subir juros? Na verdade, o Banco Central ele não olha tanto esses preços que são resultado de coisas exógenas ao sistema, né? Essa redução que a gente está observando dos preços de combustíveis é resultado de uma decisão governamental, tanto do governo federal quanto dos governos estaduais, de diminuir o imposto, né? O Banco Central não tem poder sobre isso. O Banco Central sinalizou hoje de manhã, na ata que foi divulgada, que pretende parar no patamar de 13,75. Aqui na Sul América, a gente acredita que o panorama inflacionário ainda é muito preocupante no qualitativo, tá? Que é o que o Banco Central olha. Então, a gente ainda projeta que a Selic deve chegar a 14%, né? Mais 25 pontos base em relação ao patamar que ela opera hoje. Mas, de qualquer forma, eu acho que 0,25 para cá, 0,25 para lá não faz tanta diferença assim. O que a gente está falando é que a gente está muito próximo do final do ciclo de alta de juros e agora o que a gente tem que esperar que a política monetária faça seu papel, retroceda. Infelizmente, deve demorar um pouco. É isso. E quando a gente fala desse número aí dos juros, da taxa básica de juros de 13,75, que a Nathalie acabou de dizer que pode chegar até a 14, não é conversa para investidor, não. Também, né? Tem muita gente de olho nisso para decidir investimento, mas é conversa de todos nós, do rotativo do cartão de crédito que fica mais caro, do cheque especial, do empréstimo que você faz, do bem financiado que você, porventura, planeja comprar, tudo isso fica mais caro. Então, juro alto tem esse impacto na vida do cidadão comum, de todos nós também. Nathalie, resumindo, comida dando uma trégua só para o ano que vem, provavelmente, tomara que você volte outras vezes com a gente para dar, para a gente analisar os números e, se possível, que a gente dê em breve a notícia de alimentos mais baratos. Obrigada demais, viu? Nada que isso. Muito obrigada pelo convite. Foi um prazer. Obrigado. Boa tarde. Tchau, tchau. 4:18. Tchau. 2022.
2022, 100 anos do rádio no Brasil. Uma homenagem da AESP ao veículo que sempre vai estar ao seu lado. Ao longo desses 100 anos de história, algumas características deste veículo ficaram mais evidentes e intrínsecas à experiência do ouvinte. O rádio faz companhia e informa. Pesquisas recentes mostraram que 70% dos ouvintes confiam no rádio para se manterem informados. É o clássico: se algo deu no rádio, é porque é verdade. A OMS, portanto, acaba de declarar a situação do coronavírus como uma pandemia. O brasileiro ouviu pelo rádio os mais importantes fatos históricos, do fim da Segunda Guerra Mundial à declaração de pandemia em 2020. E mesmo com tantas plataformas e fontes de notícias atualmente, o rádio segue sendo o serviço de maior alcance. 100 anos do rádio no Brasil, uma homenagem da AESP ao veículo que sempre vai estar ao seu lado. Semana do Solteiro, Cinemark e Tinder. Na compra de um ingresso, você ganha outro para garantir um date com aquele contatinho. Para participar é muito fácil. Dê match com o perfil Cinemark no Tinder e guarde o código que receber. Agora é só apresentá-lo na bilheteria entre os dias 15 e 19 de agosto. Venha comemorar a solteirice no escurinho do cinema. Consulte o regulamento no site da Cinemark. Estamos de volta, 4 horas e 20 minutos, e agora eu tô com dois parceiros, não só com o Fábio França, como o Renan Suquevicius, que esteve aqui comigo nos últimos dias, agora trazendo a informação aqui do caso Leandro Lô. As investigações avançam, a polícia precisa de detalhes do que aconteceu dentro do clube, né, Renan? É isso, Adriana. Boa tarde a você, o Fábio, todo mundo que está acompanhando Entre Nós. E a polícia vai descobrindo algumas coisas sobre esse caso, como, por exemplo, que o policial Henrique Veloso, acusado de matar o lutador de jiu-jitsu Leandro Lô, cumpria a pena em regime aberto por um outro caso de agressão. Esse caso aconteceu em outubro de 2017. Ele estava de folga quando se envolveu em uma confusão com outros, com clientes, dentro de uma balada. Todos foram expulsos e a PM foi acionada. Durante a abordagem, Veloso teria dado um soco num policial que atendia a ocorrência naquele momento. O tenente foi condenado a 9 meses de regime aberto, que começaram a ser cumpridos no dia 20 de julho deste ano. Então agora, quando ele foi detido por causa... acusado de ter atirado no Leandro Lô, ele já estava cumprindo uma pena. Nesse momento, ele está detido no presídio Romão Gomes, na Zona Norte da capital paulista, por atirar e matar no atleta, na madrugada do domingo, durante um show no Clube Sírio. A justiça manteve a prisão temporária de 30 dias do agente, depois de uma audiência de custódia que aconteceu ontem. E ontem também aconteceu o velório e o sepultamento do corpo do Leandro. E hoje o delegado que acompanha aí, que, enfim, segue em frente com as investigações, falou com a equipe do Boa Tarde São Paulo e que precisa descobrir detalhes de tudo que aconteceu lá dentro. Estão atrás da comanda, do que ele consumiu, para saber se consumiu álcool antes de cometer o crime. A família do Leandro Lô suspeita que ele... acha que ele já conhecia, sabia quem era. Tinha premeditado, né? Porque ele também lutava jiu-jitsu. E como o Leandro Lô, um campeão mundial muito conhecido entre os lutadores, entre os praticantes do esporte... a família considera que era impossível que ele não soubesse quem era. Então, que ele já, quando ele se aproximou da mesa e criou a confusão em relação à garrafa de bebida, ele já sabia, de alguma forma, o que ele estava fazendo e quem estava na mesa. Essa é a suspeita da família e que a polícia agora tenta investigar, né? Para ver se descobre esses detalhes do que aconteceu lá dentro. É isso. Obrigado. A gente continua acompanhando e detalhes daqui a pouco no Band News São Paulo, segunda edição, às 5 da tarde. Muito bem, obrigado, Renan. Obrigada, Renan. Band News FM. Acompanhar o jornal durante o dia é sempre bom para saber o que acontece no mundo. Na Sky, tem diversos canais jornalísticos para te manter antenado em todos os assuntos. Com a Sky, tem desde os jogos do time do coração, até séries, filmes, desenhos e todas as informações jornalísticas prontinhas em nossa programação. Sabe qual a melhor parte? Temos o plano que se adapta à sua família e ao seu bolso. A flexibilidade de pagamento de Sky pré-pago deixa a mensalidade de lado e você recarrega quando quiser a partir
partir de R$ 9,90. E só nesse mês, a instalação é grátis. É isso mesmo, instalação grátis. Agora é só escolher quantos dias deseja recarregar. 3, 7, 15 ou 30. Compre seu equipamento e aproveite a diversão no celular ou no computador. Ligue para 0800 728 7165. Não esquece, hein? 0800 728 7165. 0800 728 7165. Na dúvida, vai de Sky. Ei, você acaba de encontrar a hospedagem ideal para a sua próxima viagem. Os hotéis Ibis oferecem serviços acima dos padrões do segmento econômico. Não é à toa que são os queridinhos dos brasileiros. Agora, se o seu objetivo é aproveitar cada destino com melhor custo-benefício e localização privilegiada, escolha um Ibis Budget. Ainda não sabe onde ir? Reserve sua estadia em São Paulo. Pode ser no Ibis ou Ibis Budget Morumbi, Ibis Interlagos ou Ibis Budget Paraíso. Reserve já em ibis.com. O alarme monitorado Verisure facilita a sua vida. Veja a conversa do Júlio com o Marcos. Ô Marcos, já trancou as portas e fechou todas as janelas? Claro, chefe. E ativei o nosso alarme. É, depois da instalação da Verisure eu fico mais tranquilo em deixar a padaria fechada. Mas é por pouco tempo, né? Porque amanhã cedinho o pãozinho precisa sair. Alarmes Verisure. Protegemos o que realmente importa. Instale hoje mesmo. Ligue 0300 5050 280 ou acesse verisure.com.br. O negócio é o seguinte, a solução completa para o seu negócio é a Souza Lima. E com a Souza Lima, o negócio é inovação. E aqui não tem esse negócio de ser tudo igual, não. As soluções são sob medida, de segurança, limpeza e outros serviços. E é um ótimo negócio em valores, sempre alinhado aos valores do seu negócio. E esse negócio de terceirização deixa que a gente resolve. O nosso negócio é fazer o seu negócio melhor. Negócio fechado? Grupo Souza Lima. Soluções completas para o seu negócio. Lá vem ela, lá vem ela. A promoção vai de Visa, vai Brasil. Use seu Visa e concorra a viagens para assistir a final da Copa do Mundo da FIFA e muitos outros prêmios. Haja coração. Saiba mais em vaidevisa.com.br. Visa, uma rede que trabalha para te oferecer mais. Parceira global da Copa do Mundo da FIFA Qatar 2022. Promoção aprovada pela Secap. No Dia dos Pais, você tem tudo pra vir pra TIM. Com o melhor preço do mercado do Samsung Galaxy S22 5G por apenas R$ 2.499 em até 21 vezes sem juros no TIM Black Família, com até 165 GB. É muita internet na maior rede móvel do Brasil. Quer oportunidade melhor que essa? Aproveite e venha logo para o TIM Black Família. Saiba mais em tim.com.br. TIM. Imagine as possibilidades. 4:27, nosso ouvinte muito atento aqui. A gente falou do WhatsApp, das mudanças. Inclusive, agora você pode esconder que você está online. As pessoas com quem você tem contato pelo WhatsApp não precisam saber que você está online, se assim você desejar. E o nosso ouvinte Marcondes, lá de Belo Horizonte, prefixo aqui é 31, ele já mandou uma fotinho do WhatsApp da Band News, dizendo, ó, ainda tô vendo que vocês estão online. Gente, a Band News vai estar sempre online, para todo mundo. Só que, esclarecendo aí, já que isso levantou uma dúvida, o WhatsApp anunciou essa mudança, mas não chega simultaneamente para todo mundo de uma vez só. Normalmente, como em outras mudanças, o aplicativo vai abrangendo mais e mais pessoas com o passar dos dias. E uma dica é, se você quer essa mudança, quer poder esconder aí o seu status, você tem que manter sempre o aplicativo atualizado e daí chega rapidamente, mas não é de uma vez só para todo mundo. Mas a Band News vai estar sempre online. Certo, Fran? Certíssimo. 4:28. Depois da fase de convenções, candidatos começam a registrar os dados junto ao Tribunal Superior Eleitoral. Vamos a Brasília agora, João Pedro Melo. Termina no dia 15 de agosto, prazo para o registro de candidaturas para a eleição de outubro no TSE. Até o momento, 8 dos pré-candidatos à presidência da República já enviaram os documentos necessários. Lula, do PT, declarou um patrimônio de R$ 7.400.000, enquanto Ciro Gomes, do PDT, informou ter R$ 3 milhões em bens. O presidente Jair Bolsonaro ainda não enviou as informações ao TSE. O advogado, especialista em direito eleitoral, Alberto Rolo, aponta que é possível fazer a substituição de alguma candidatura desde que até a segunda semana de setembro. É possível a substituição dos candidatos ainda, mesmo após o prazo das convenções partidárias. No caso de algum candidato desistir, renunciar,
e também no caso de falecimento. O Supremo Tribunal Federal vai analisar amanhã se envia ao Congresso Nacional uma proposta que pode aumentar o salário dos ministros em R$7 mil. A ideia é passar os vencimentos de R$39 para R$46 mil. O possível reajuste de 18% também pode valer para todos os servidores do Poder Judiciário. A Polícia Civil do Rio de Janeiro ouve o médico que colocou o modelo Bruno Krupp na UTI, Mariana Albuquerque. Já dura 1h20 o depoimento do médico suspeito de transferir o modelo Bruno Krupp da enfermaria para a UTI de um hospital particular numa possível forma de impedir que ele fosse encaminhado para o presídio. O influencer é investigado pelo atropelamento que resultou na morte de um adolescente de 16 anos na Barra da Tijuca, na Zona Oeste. Segundo a apuração policial, Bruno Nogueira Teixeira emitiu um laudo dizendo que o modelo precisava de acompanhamento em UTI. A avaliação veio logo depois de a justiça determinar que o influenciador fosse levado para um hospital prisional. E a Polícia Federal investiga uma quadrilha que pode ter movimentado mais de R$1 bilhão com roubos de celulares. A Vanessa Fontanella, de Curitiba, traz os detalhes para a gente. Uma quadrilha que movimentou mais de R$1 bilhão em celulares e eletrônicos contrabandeados é alvo de uma operação da Polícia Federal nesta terça-feira. Sediado em Londrina, no norte do Paraná, o grupo é acompanhado pelas autoridades há 18 meses. No período, a Receita Federal estima que os prejuízos aos cofres públicos chegam a R$428 milhões. São investigados crimes de descaminho, lavagem de dinheiro e formação de organização criminosa. São cumpridos hoje 2 mandados de prisão preventiva e 56 de buscas e apreensões nos estados do Paraná, São Paulo e Ceará. Ai, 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 as duas maiores torcidas do Brasil estão assim, ó, esfregando as mãos, porque é dia de decisão na Libertadores, tem Flamengo e Corinthians no Maracanã. O Flamengo tem uma baita vantagem, porque venceu em São Paulo na semana passada por 2-0, uma grande vantagem, mas hoje, claro, tudo pode acontecer no Maracanã com transmissão da Band News FM. Tem Marcelo Duó, tem Marília Ruiz, tem Aline Fanelli e tem o Leonardo Macaxeiro também nessa transmissão com a gente. Hoje à noite já está em frente ao estádio Mário Filho, em frente ao Maracanã. Macaxeiro, conta mais pra gente, expectativa do jogão de bola dessa noite. Boa tarde pra você. Oi, Fábio, boa tarde para você, para a Adriana, para todos que nos acompanham. Eu estou bem aqui em frente ao Portão A, portão que dá acesso aí ao setor oeste, também ao setor norte, setores que serão ocupados logo mais pelo torcedor do Flamengo. Promessa será de casa cheia, todos os ingressos vendidos, mas por enquanto, movimentação ainda é pequena aqui no entorno do Maracanã. A gente lembra que os portões só se abrem às 6h30, portanto daqui a mais ou menos 2 horas, então ainda dá tempo do torcedor do Flamengo vir com calma aqui até o Maracanã. Torcedor do Corinthians também, né, uma carga aí de 4 mil ingressos também toda vendida. Agora aqui no Rio, o torcedor do Flamengo está confiante, mas é uma confiança que não chega a ser uma soberba. O torcedor rubro-negro lembra muito bem de um resultado que aconteceu há 14 anos, quando o Flamengo venceu também pela Libertadores, né? Só que nas oitavas de final, venceu no México, o América do México por 4-2, poderia perder até por 2 gols de diferença, e aqui no Rio, no Maracanã, perdeu por 3-0, foi eliminado. Então, com todos os torcedores do Flamengo que a gente conversa, eles lembram desse caso, e é lógico, ficam respeitando ainda mais, quando a gente fala de Corinthians, eles respeitam ainda mais. Então, é uma confiança, mas sem aquela soberba que pode atrapalhar um pouco esse time do Flamengo. Tá certo, né? A torcida do Flamengo tem que ir realmente com calma, porque realmente esse jogo lá de 2008 vem sempre à cabeça. Ô Macaxeiro, força máxima pro Flamengo, né? O Corinthians aí pode ter as voltas do Renato Augusto, do William, e o Flamengo deve ir com força máxima para esse jogão daqui a pouco, né? Exatamente, exatamente, Fábio. O Flamengo, desde a vitória por 7-1 contra o Tolima, também aqui no Maracanã, o técnico Dorival Júnior, ele vem repetindo a mesma escalação, né? A escalação que vem com o goleiro Santos, Rodinei, Davi Luiz, Léo Pereira e Felipe Luiz, Thiago Maia, João Gomes, Arrascaeta, Everton Ribeiro, Pedro e Gabigol. Hoje, esse é o time titular do Flamengo, time que vem embalado na Libertadores, vem conseguindo ótimos resultados. O Flamengo está invicto a 8 partidas, são 7 vitórias e 1 empate. A tendência é que o Dorival Júnior coloque essa equipe como a equipe titular do Flamengo logo mais. Muito bem, valeu Leonardo Macaxeiro, trazendo informações direto do Rio de Janeiro, de frente do Maracanã. Até daqui a pouco na transmissão, Macaxeiro.
Até mais, gente. Até bom mais. Programa para vocês e um bom jogo para todos logo mais. Valeu, obrigado. Obrigado pelas informações. Jogão de bola, Adriana. Bom, Fábio, do pouco, bem pouco que eu sei de futebol, salto alto não combina com gramado, né? É verdade. Então, tem que... vamos com calma. Vantagem, mas tudo pode acontecer essa noite. A vantagem do Flamengo é enorme. A vantagem do Flamengo realmente é muito boa. Venceu... na Neoquímica Arena na semana passada, mas o Corinthians é um grande time, bem treinado, pode ter a volta do Renato Augusto, também do William, o Fausto Vera pode jogar também no meio de campo, enfim, o time do Corinthians vai forte também para o Maracanã, para essa partida diante do Flamengo, que você curte aqui na Band News FM, transmissão a partir das 9 horas da noite, tem Flamengo e Corinthians com Marcelo Duó, com a Marília Ruiz, com a Aline Fanelli, com o Leonardo Macaxeiro e também com o Bruno Camarão. 4h35. A Copa do Mundo da FIFA Qatar 2022 é em novembro. Vai vendo! Faltam 3 meses. E vai ouvindo aqui na Band News FM. Oferecimento Sorridentes. Implante dentário é na Sorridentes. Sorriso de primeira e de verdade. Agende uma avaliação. Sperrier, a água mineral rara para quem tem sede de saúde. A única com pH 10 e vanádio. KTO.com. Dê o seu palpite. Utilize o cupom BAND e garanta 20% de bônus no primeiro depósito. Filco. Tem coisas que só a Filco faz para você. Voto Massa. Se tem. Acaba bem. Visa, uma rede que trabalha para te oferecer mais. GRI, ar-condicionado inverter é GRI, maior fabricante de ar-condicionados do mundo. E Euro 17 Crédito, o seu correspondente bancário. euro17.com.br. Olha, 4 horas e 36 minutos, a gente segue falando então do jogão de hoje à noite com participação do nosso ouvinte. Dois ouvintes, vários, mas assim, dois ouvintes, um deles mandou foto, vídeo já dos ônibus, do Corinthians e tudo mais, dizendo, olha, os corintianos indo para o jogo, mandou um vídeo da estrada, depois a gente tenta recuperar para botar aí na live. Mas a Maria mandou assim, hoje vai dar 3-0 para o Flamengo. E mandou uma fotinho que ela está assistindo. Será? A gente pela TV da casa dela. Ela bota o YouTube na TV. Será que vai dar, Camarão? Será? Tudo bem, Adriana? Tudo fala. Bem? Fala, Camarão. Um abraço a todos que nos acompanham aqui na nossa live também. No próprio rádio, né? Nos aplicativos aqui na Band News FM. Não sei se vai dar Flamengo de novo, né? Mas a tendência é essa, né? E prognóstico muitas vezes é baseado em tendência. E o Flamengo é muito poderoso jogando no Maracanã. A história da Libertadores da América aponta justamente isso, né? Um caminho em quem constrói a vantagem no jogo de ida, carimbando a vaga no jogo sequencial. Ainda mais sendo mandante. Durante todo o dia, né, a gente relembrou episódios, e esse episódio relembrado pelo Macaxeira agora há pouco, a reviravolta feita pelos mexicanos do América do México, lá em 2008, um jogo muito festivo. O Joel Santana, treinador do Flamengo, estava se despedindo do grupo rubro-negro, passando o bastão para o saudoso Caio Júnior, né? Ex-técnico da Chapecoense, né? Uma das vítimas daquele acidente fatal. E o Caio estava assumindo o Flamengo naquele dia em questão, né? Naquela semana. E foi o último jogo do Joel Santana. O Flamengo tinha vencido o América do México por 4-2 jogando na Cidade do México, ou seja... veio com uma grande vantagem para o jogo no Maracanã, assim como acontece nesta noite diante do Corinthians. O que aconteceu? Aconteceu uma tragédia esportiva rubro-negra, os mexicanos venceram por 3-0 e o que era para ser uma festa acabou de fato virando uma grande tristeza, festa do Cabanhas, Salvador Cabanhas também, um dos grandes jogadores aí da história do futebol mexicano. Isso aconteceu apenas mais uma vez, em mais de 30 anos de eliminatórias nesse formato de Libertadores da América. É algo muito raro. Um visitante que sai atrás, jogando primeiro em casa, conseguir essa reviravolta. O Corinthians tem esse desafio pela frente. Os corintianos já estão dando tchau para você, Camarão. Querem que você pare de falar imediatamente. Eu apenas trouxe números. Mas, enfim, o torcedor corintiano, né, com essa hashtag milagre do Maracanã, institucionalmente, o clube, inclusive, tem trabalhado isso. Corinthians acredita, sim, na possibilidade de uma mudança de curso. O jogo começa às 9:30 da noite, o Fábio até falou, tem um pouquinho
de expectativa também em relação à volta de alguns jogadores importantes, se o Renato Augusto vai começar entre os titulares, se o William vai começar, se o Yuri Alberto vai desencantar, enfim, a gente vai obter todas essas respostas a partir das 21h30. Oi, foi uma ouvinte, foi a Carla, eu tinha falado da Maria, Carla. Maria falou aí do placar que ela achou, e foi a Carla que mandou o vídeo da tropa corintiana, ela chamou de tropa corintiana os ônibus na estrada a caminho do jogo. É uma caravana, né? Aliás, uma muitos caravana, corintianos, né? Desde os últimos dias, né? Migrando para o Rio de Janeiro, essas caravanas de torcidas organizadas costumam partir justamente no dia anterior. Pelo menos 4 mil corintianos estarão presentes nas arquibancadas do Maracanã. Valeu, Camarão. Valeu, gente. Obrigada. É liquidação na Pressolândia. Aproveite! Milhares de produtos com descontos de até 50%. Procure pela etiqueta amarela. É desconto de verdade e tudo em até 10 vezes sem juros no seu cartão, nas nossas lojas ou no site pressolândia.com.br. Em busca do melhor da vida, então você precisa conhecer o Signature da Tarjab. São plantas flexíveis a partir de 74 metros quadrados, de 2 e 3 quartos, com área de lazer completa e próximo ao metrô, no melhor ponto da saúde. E o melhor, garanta hoje a sua unidade escolhendo uma vantagem inacreditável, um ano inteiro de condomínio pago, ou taxas de TBI registro grátis, ou R$20 mil na Tokstok. Acesse tarjab.com.br e saiba mais. Signature, o melhor da vida começa aqui. Vem ser feliz no América perto de você. Nosso cardápio está recheado de sucessos. São massas, grelhados, hambúrgueres, pokes e saladas em clássicos como Caesar Pasta, Polpetone e o Minuano. Sem falar nas incríveis sobremesas como o Farofino e o nosso exclusivo Frozen Iogurte América, que faz sucesso há anos. Mas se você não vem ao América, o América Delivery vai até você. Procure por Restaurante América no iFood e tenha acesso a promoções exclusivas. Nossos pratos mais gostosos na sua casa em um clique. 4 horas 41 minutos. Band News FM. Na Band News FM. Histórias das Copas. Oferecimento Sorridentes. O que há de mais moderno em odontologia é na Sorridentes. Sorriso de primeira e de verdade. Esferrier, a água mineral rara para quem tem sede de saúde. A única com pH 10 e vanádio. KTO.com. Dê o seu palpite. Utilize o cupom BAND e garanta 20% de bônus no primeiro depósito. Filco, tem coisas que só a Filco faz para você. Votomassa, se tem. Acaba bem. Visa, uma rede que trabalha para te oferecer mais. GRI, ar-condicionado inverter é GRI, maior fabricante de ar-condicionados do mundo. E Euro 17 Crédito, o seu correspondente bancário. euro17.com.br. A Copa do Mundo de 1958 foi realizada na Suécia. Foi a primeira conquista brasileira e a revelação de Pelé para o mundo. Os dirigentes brasileiros esqueceram de mandar para a FIFA a numeração dos jogadores para a disputa da competição. A entidade precisou definir o número dos brasileiros. O reserva Pelé recebeu a camisa 10 e eternizou o número logo em seguida. Ele se tornou o mais jovem jogador a marcar um gol na Copa do Mundo. Quando balançou a rede na partida contra o País de Gales, tinha 17 anos e 239 dias. Pelé também é o mais jovem jogador a ser campeão do mundo. Acompanhar o jornal durante o dia é sempre bom para saber o que acontece no mundo. Na Sky você encontra jornais e muito mais em uma programação para agradar todos os gostos. A flexibilidade de pagamento de Sky pré-pago deixa a mensalidade de lado. Compre seu equipamento, coloque recargas a partir de R$ 9,90. E só nesse mês, a instalação é grátis. Agora só falta escolher quantos dias deseja recarregar. 3, 7, 15 ou 30. Ligue 0800-728-7165. Não esquece, hein? 0800-728-7165. Na dúvida, vai de Sky.
O alarme monitorado Verisure facilita a sua vida. Veja a conversa do Júlio com o Marcos. Ô Marcos, já trancou as portas e fechou todas as janelas? Claro, chefe. E ativei o nosso alarme. É, depois da instalação da Verisure eu fico mais tranquilo em deixar a padaria fechada. Mas é por pouco tempo, né? Porque amanhã cedinho o pãozinho precisa sair. Alarmes Verisure. Protegemos o que realmente importa. Instale hoje mesmo. Ligue 0300 5050 280 ou acesse verisure.com.br. Lá vem ela, a promoção vai de Visa, vai Brasil, use seu Visa e concorra a viagens para assistir a final da Copa do Mundo da FIFA e muitos outros prêmios. Haja coração, saiba mais em vaidevisa.com.br. Visa, uma rede que trabalha para te oferecer mais, parceira global da Copa do Mundo da FIFA Qatar 2022. Promoção aprovada pela Secap. No Dia dos Pais, você tem tudo pra vir pra TIM. Com o melhor preço do mercado do Samsung Galaxy S22 5G por apenas R$ 2.499 em até 21 vezes sem juros no TIM Black Família, com até 165 GB. É muita internet na maior rede móvel do Brasil. Quer oportunidade melhor que essa? Aproveite e venha logo para o TIM Black Família. Saiba mais em tim.com.br. TIM. Imagine as possibilidades. Quem só vê os resultados, não vê o esforço que você faz para conquistá-los. Esquece todo o trabalho que você teve para realizar cada um dos seus sonhos. Mas o BTG reconhece a sua trajetória. Por isso, estamos ao seu lado, com as melhores soluções para apoiar seu momento de vida e a construção da sua história. O BTG reconhece quem é você. Dê um BTG na sua vida. 15 anos de outros. Encontros presenciais no Teatro Claro e também online. Conheça mais e inscreva-se em fronteiras.com. Apoio Rádio Band News FM. Com a Claro Empresas, você deixa a sua empresa pronta para o Dia dos Pais, com a internet fixa mais estável do Brasil. Contrate 350 MB com Wi-Fi Plus, mais proteção digital, por apenas R$ 99,99 por mês. Saiba mais em claroempresas.com.br/paz ou ligue para 0800 720 1234. Aproveite todas as oportunidades e aumente a produtividade do seu negócio. Claro, sua empresa merece o novo. Eduardo Oineg está de segunda a sexta no Band News no meio do dia, junto com a Débora Alfano e o Fábio França. E volta à noite, na transmissão simultânea do Jornal da Band, às 7h20. Agora, da Europa, Jamil Chad, na Band News FM. Jamil já está aqui entre nós. Boa tarde, Jamil, seja bem-vindo. Boa tarde, Adriana. Boa tarde, Fábio. Fala, boa tarde, Jamil. A todos. Agora o time completo aí. Opa, tá vendo? Ah, é. Foram entre muitos vocês. Desencontros por razões diversas. Agora, ativar, né? Trio ativar. Isso. Só em 2023 nos separaremos, é isso? Ah, tomara, tomara. Vamos juntos. Jamil, e o assunto preocupante, a gente volta a falar da situação China e Taiwan. O exército de Taiwan começou hoje exercícios militares com munição real, prevendo que pode ser atacado. É isso? É, Adriana, é muito preocupante, porque o que começou como apenas uma visita, talvez num momento errado, num lugar errado, estamos falando, claro, de Nancy Pelosi na semana passada em Taiwan, aquilo ali ganhou uma proporção muito grande com a resposta da China, que foi um exercício militar, que eles, na quinta-feira, disseram que terminaria no domingo, Adriana. Chegou no domingo e anunciaram que iriam continuar. E continuaram. Para você ter uma ideia, foram mais de 100 ocasiões em que aviões ou navios chineses cruzaram a fronteira que existe com Taiwan. Claro, a China não considera aquela fronteira como uma fronteira internacional, justamente porque não considera a ilha como parte de outro país ou de um país independente. Ela considera, obviamente, como seu próprio território. Bom, dito isso, o que acontece é que a China continuou os exercícios militares. Pior, você teve aí o próprio governo de Taiwan, como você citou, fazendo também os seus próprios exercícios militares, argumentando que é defesa.
Agora, o que também chamou muito a atenção aqui dos diplomatas é o discurso dos dois lados. Primeiro, de Taiwan, dizendo que a China, na verdade, se aproveitou da visita de Pelosi, que não era nada demais, porque, afinal de contas, outros países também fazem visitas parecidas. Vamos lembrar, Jair Bolsonaro, ainda como deputado, foi para Taiwan, com seus filhos, inclusive. Então, só para deixar aqui registrado que, de fato, esse não é algo fora do comum. Agora, o que existe, sim, é uma, pelo menos da avaliação de Taiwan, é uma tentativa da China de aproveitar a ocasião. Ou seja, aproveitar que alguém deslizou em algum momento para justamente reforçar sua posição na região e, eventualmente, planejar uma invasão completa. Essa, pelo menos, é a visão de Taiwan. Do outro lado da China, vários comunicados, inclusive acabei de receber mais um aqui de um vice-ministro chinês, eles dizendo que não vão tolerar qualquer ação do Ocidente ou de qualquer outro país que ameace a sua própria soberania. O que isso tudo quer dizer? É que, claro, essas duas hegemonias, Estados Unidos de um lado e China do outro, tentam encontrar um ponto de equilíbrio. O problema é que, para encontrar um ponto de equilíbrio, alguém vai ter de ceder. E alguém ter de ceder significa que, eventualmente, algum tipo de conflito, algum tipo de confrontação mais direta pode acontecer. Por isso, os mercados internacionais muito preocupados. Aqui, a diplomacia internacional extremamente preocupada, porque, de fato, essa era a notícia que o mundo não precisava em 2022, depois da pandemia, depois da crise de alimentos, depois da crise com o petróleo, depois da guerra na Ucrânia, agora uma tensão real entre China e Estados Unidos. Eu acho que tem o peso do nome, né, do cargo e do nome de Nancy Pelosi, que outras visitas aconteceram, mas o peso do nome dela e da presença dela é muito mais forte. E é o que você falou. Não tinha hora melhor para essa visitinha, não? Não podia esperar um pouquinho mais? Porque assim, é um momento que o mundo inteiro está sofrendo os efeitos dessa guerra na Ucrânia, dessa desestabilização tão forte. E aí vem mais uma notícia para deixar 2022 um ano pesado para todo mundo, né? Pesado. E, de fato, isso a gente já começa a ver aqui, por exemplo, nos diálogos multilaterais, né, em acordos, como, por exemplo, na questão de armamentos, na questão do comércio, na questão do meio ambiente. Já na semana passada, a China indicou que iria suspender todos os canais de diálogo com os Estados Unidos em todos os outros temas, não só no tema de Taiwan, em todos os outros temas. E aí, na prática, o que significa isso, Adriano? Significa que o debate internacional, ou pelo menos o sistema multilateral, fica congelado. Não existe hoje decisão no mundo que não passe antes por um acordo entre China e Estados Unidos. É irreal, seria uma ilusão pensar, olha, ó, o Fábio, a mesma coisa eu falar para o Fábio aqui nesse programa, Fábio, eu e você vamos fechar um acordo, tá? E não vamos informar a Adriana, imagina, não temos nem chance de sobreviver, né? É muito parecido. Tem início para tudo quanto é lado. Gente, exato. Eu sou da paz, vocês não, estão me paz, confundindo. Não, da paz sim, mas manda, né? Então a gente fica, né? Não, o que eu quero dizer é o seguinte, é impossível hoje você pensar num acordo internacional que não passe primeiro por um entendimento entre as duas grandes potências. Então, se você tem essa ruptura, o que você tem não é só uma ruptura entre as duas hegemonias, você tem uma ruptura do sistema internacional em tomadas de decisão. E aí é muito preocupante. O povo vai achar que eu castigo o Fábio não, aqui desse jeito. Verdade. Eu levantei a bandeirinha branca. Não, e outra coisa, além disso que você falou, não é possível pensar um lugar no mundo que não sofra impacto econômico caso essas duas potências entrem em atrito e entrem em confronto pesado, como está essa iminência de um possível forte atrito de novo. Porque do chipzinho que a gente precisa para o celular, para todas as comunicações, commodities, matéria-prima. O mundo inteiro sofre, né? Não é nada, não há nada que aconteça entre as duas potências que não vai refletir no mundo inteiro. Certamente. Né? Não, um detém a metade da propriedade intelectual do mundo e o outro detém a metade ou mais da metade da fábrica do mundo, né? A brincadeira aqui na OMC, para você ter ideia, Adriano, é que o Papai Noel se mudou da Lapônia há muito tempo, né? Papai Noel mora na China, porque que brinquedo hoje no mundo não é fabricado na China? Então, você tem aí uma. E aí, vários outros setores. Só para a gente colocar em números: são mais de 100 países no mundo hoje que têm como principal parceiro comercial a China.
mais de 100 países no mundo. Então, não estamos naquela fase da Guerra Fria. Muita gente fala, o retorno à Guerra Fria. Não, na Guerra Fria, na verdade, era muito simples. Ou você estava de um lado, ou você estava de outro. Se você comercializava com a Rússia, basicamente, se você era do bloco soviético, você tinha muito pouca relação comercial com os Estados Unidos, né? Alguns países conseguiam furar esse bloqueio. O Brasil até era um deles, mas era muito pouco, né? O bloco soviético era um bloco fechado e do outro lado tinha... Agora não é isso. Nós estamos numa situação em que, de um lado, você tem os americanos, a maior economia do mundo, o maior investidor no mundo, e do outro você tem o maior parceiro comercial de mais de 100 países no mundo, inclusive do Brasil, né? Só eu estava vendo os últimos números aqui, 43% de todas as exportações nossas vão para a China, sim, quase metade, né? Então, assim, uma crise na China, pessoal, se vocês acharam que a Ucrânia era o problema, né, uma crise na China faz desabar qualquer tipo de perspectiva. Ô Jamil, nessa despedida, a gente já está com o tempo estourado, mas eu tenho que te dizer, né? Que míssel que nada, ela me trata à base de doce de leite, me trouxe direto de Minas Gerais. É assim que eu sou. Olha, tratado, muito bem tratado, inclusive está aqui o potinho Brasil de doce de leite, tá? Você que eu vai ver que a coisa aqui é doce. Valeu, Jamil. Eu não tinha dúvida disso, mas da próxima vez eu vou trazer um chocolate suíço para a Adriana para ver se ela me traz um doce de leite também. Ah, aguarde, que o seu vai chegar então. Um abraço. Tchau. Tchau. Celcoin é pioneira em infraestrutura de tecnologia financeira e bancária. Se sua empresa precisa emitir e receber pagamento de contas, ingressar no Open Bank, ter infraestrutura de crédito própria, acessar o DDA, ter cobrança recorrente, oferecer recargas e muito mais, só existe um único lugar para sua empresa inovar e levar experiências incríveis de maneira rápida para seus clientes. A infraestrutura de tecnologia financeira e bancária da Celcoin é o lugar certo. Acesse celcoin.com.br e saiba mais. O CDB Inteligência Diagnóstica é referência em saúde. Agende seus exames. Você usa a parabólica tradicional para ver TV? Então, fique antenado nessa notícia. Você vai precisar trocar pela nova parabólica digital. Não fique para trás. É mais qualidade de som e imagem para continuar vendo a programação de forma gratuita, como sempre foi. Está chegando um novo jeito de ver TV. E se você é de São Paulo, comece já a preparar a sua casa. Saiba mais em sigaantenado.com.br. Seu caminho. Tem destaque do trânsito agora, Ronaldo Rodrigues. Trânsito ruim na cidade, o Corredor Norte-Sul é um deles, viu? Parado no sentido de Interlagos, desde a ligação leste-oeste até a chegada do aeroporto de Congonhas e em direção à Zona Norte, há lentidão também na passagem pelo aeroporto de Congonhas. Depois o trânsito para a partir do Parque Ibirapuera e vai ruim até lá embaixo, a chegada da Tietê. Caminho da Liberdade Vergueiro te ajuda bastante, hein? Aproveite. Tim Live Ultra Fibra, aproveite a ultra velocidade de 200 mega por apenas R$ 95,00 e tenha a melhor internet do Brasil na sua casa. Assine agora. Ó, vamos lembrar que na capital paulista, a partir de amanhã, quarta dose da vacina contra a Covid para todos os adultos. Então, todo mundo acima de 18 anos já tem direito, já está disponível a quarta dose, o reforço da vacina de Covid. Uma outra informação sobre vacina é em alguns estados, a BCG, a vacina contra a tuberculose, está faltando. Então, hoje nós questionamos a Secretaria de Saúde aqui do estado para saber como é que está a situação de São Paulo. Tem vacina contra a tuberculose, mas a Secretaria Estadual informou que está recebendo só 40% do total que normalmente recebia, e, enfim, que é a demanda, que é o necessário para atender o estado, que já está cobrando para que não falte vacina contra tuberculose. E poliomielite, provavelmente vocês já ouviram aqui na Rádio Band News FM, mas como eu não esqueço disso, esse assunto é muito importante, a campanha está nos postos, é hora de vacinar a criançada até 5 anos de idade, ou se tem mais idade do que isso e perdeu, não se vacinou contra a poliomielite, a paralisia infantil, vai para o posto, vacina seu filho, vacina sua filha. Isso é saúde, gente. É a garantia de que essa doença vai continuar erradicada do Brasil. É isso. É isso. Muito mais a respeito de vacinação daqui a pouquinho e outros assuntos também. Daqui a pouquinho no Band News São Paulo, segunda edição. Você vai saber tudo
sobre o que acontece aqui na cidade de São Paulo, região metropolitana, em todo o nosso estado, muito também a respeito do jogão de bola de hoje à noite, transmissão da Band News FM, tem decisão na Libertadores Flamengo e Corinthians, e obviamente notícias do Brasil e do mundo daqui a pouquinho para você no Band News São Paulo, segunda edição. Ronaldo Rodrigues também volta com muito mais informação do trânsito para você. 4 horas 59 minutos. Band News FM. Gente, terminou por hoje. Tempo esgotado, então amanhã a gente está de volta. Agora trio, então, unido. Você viu o Jamil falando. Uhum. Só no ano que vem, agora que a gente pode tirar férias, feriadinho. Exatamente. Vamos juntos, com muita energia. Beijo para vocês, até amanhã. Até amanhã, gente. Obrigada demais. Você ouviu Entre Nós, na Band News FM. Acompanhar o jornal durante o dia é sempre bom para saber o que acontece no mundo. Na Sky você encontra jornais e muito mais em uma programação para agradar todos os gostos. A flexibilidade de pagamento de Sky pré-pago deixa a mensalidade de lado. Compre seu equipamento, coloque recargas a partir de R$ 9,90. E só nesse mês, a instalação é grátis. Agora só falta escolher quantos dias deseja recarregar. 3, 7, 15 ou 30.